beleza? Aqui é o Fael novamente com Dark Souls. E oi galera. Hoje estamos aqui, né, com Dark Souls 1 DS1, né, pros íntimos. Hoje estamos aqui mais uma vez para mais uma parte aqui do detonado. Hoje vamos aqui pra Sinner's Fortress. Pra quem tem dúvida, essa daqui é a minha char, tá? Tem bastante coisinha até. Eu, por exemplo, gostei pra cacete dessa char. Desculpa galera, tô meio gripado. Igual a minha família inteira. Quem tem dúvidas daqui é a minha char, tá galera? Aí Drake Sword mais 2, pra que upar Drake Sword? É uma bosta essa arma, velho. Não sei porque que eu upei, mano. Mas enfim. Aqui ó, tem essas frechas. Pera aí, eu vou tocar a frecha, né? Por essa besta. Eu quase não uso bestas nesse jogo. Apesar de que eu acho muito tesuda, né? As bestas desse jogo. Cuidado com essa armadilha aqui, assim que você entra no bagulho. Porém, né, tem esses bichos do capeta aqui, mano. Eles vão tentar te ferrar, então, né? Use a armadilha e eles vão pegar por costas sem eles nem ver. Morre! Aê! Essas cobrinhas aqui são chatas aqui, tá? Cuidado com elas. Aqui ó, o item mocosado aqui. Continua, continua, meu filho, continua. Eu vou dar utilidade agora para minhas bestas. Aqui ó. Essas foices, esses facão, não tenho a mínima ideia. Que isso, velho? Olha! Aqui ó, essa cobreta. Puk! Puk! Vem aqui, vem, filha. Vai, eu vou te derrubar, minha filha. Vai, trouxa. Vai, filhão. Vai, filho. Vai, filho. Vai, filho, vai. Ai, caraca, é mesmo. Não dá pra empurrar. Eles são que nem Black Knight, só que fracos pra cacete. Eles são um homem merda, velho. Vai! Vai que você consegue, Rafael. Isso aí, meu filho. Boa, fi. Aqui, ó. Ei. Opa. E agora que eu vou dar utilidade à minha besta. Ô, filho de uma égua! Filho de uma égua! Ô, velho, que bosta, mano. Vamos ter que voltar, velho. Que sacanagem isso. Muita zoeira. Cuidado com isso, eles são zoeiros demais, esses bichos que moram aqui. Eles são do capetudo. Seus bits. Vou matar vocês agora, seus filhos de uma égua. Caraca, velho, eu não... Que merda, eu não acredito que eu morri pra esses bosta, velho. Esses merda, esses homens merda aí, velho. Eu não acredito nisso. Vamos continuar. Vamos. Dessa vez eu nem vou esperar. Eu vou pisar na armadilha e eu vou sair. Eu vou matar esses homens merda aqui logo. Ô, cacete, esqueci de equipar a Pyromancy, né? Esse é um homem merda. Vem aqui fora. Ah, é mesmo, eles não vêm aqui fora. O que eu disse? Nossa, ferrou, velho. Puta merda. Puta merda. Vou morrer, velho. Vou morrer, sem dúvida. Vou morrer, mano. Filho de uma égua. Ia dar um super ultra fucking god ataque nele. Sua cobra, filho de uma égua. Ah, não. Você não vai tentar fazer... Nossa, velho. Deu certo. Deixa eu beber 2 pingas já. A pinguinha da vida. Isso é proibido, velho. Isso é proibido em Dark Souls. Só que não, né? Isso daqui é mais do que útil em Dark Souls, mano. Vai, passa por uma. Espera outra. Passa mais uma. Espera outra. Passa essas 2. Vai ter esse filho esse homem merda aqui pra gente matar. Opa, toma foguinho, filho. Isso aí é trouxa. Morreu já. Cara, eu amo essa Pyromancy, velho. Vai! E moleque, passamos aqui já. É hora de se vingar, né, velho? Minha vingança tá concedida. Ó, neguinho aqui também morreu já, velho. Já morreram aqui, né? Ai, filho de uma égua. Tchum.
Tchum. Morreu. Aqui, ó. Ai. Soltou as 3? Pode vir aqui e abre o baú. Tem 2 lar de Titanic Shard. Útil demais. Pra upar armas HAL e armas... Como é que é o nome? Nossa! Trollou, velho! Que troll, mano! Nossa! Vacilo isso. Filho de uma égua. Seu filho de uma égua. Espera a roda girar. Nossa, véi! Roda maligna. Que isso, jovem? Espera a outra descer. Corre! Corre até aqui. Ei! Para aqui, ó. Para. Calma aí, filho, ó. Ô, minha filha. Tá a fim de morrer? Morre, então. Ui! Nossa. Desce. Ei, mulher. Consegui. Caí bastante feio. Aqui tem a Xota, né? A arminha que o Trek usa. Inclusive. Deixa eu ver, vai ter essa pá de bicho morto aqui. Tadinho deles. Ó, dó. Aqui vai ter esse moleque mocosado aqui, ó. Gosto da risada dele, velho. Eu vou aumentar o volume aqui. Depois você conversa com ele de novo, ele fala: eu poderia rolar na minha cabeça ia girar. Esse cara aqui é engraçadão, velho. Eu gosto demais desse NPC, mano. Aqui, ó. E corre até aqui, novamente, né? Deixa eu beber uma pinga. Já preveni os ataques futuros aqui que eu irei tomar, né? Assim eu não morro. Aliás, eu tô com bastante HP. Eu tô com... Não, mentira, eu não tô com bastante. Eu tô com bastante pouco, né, velho? Só se for isso. Aqui, ó, vai ter esse baúzitos mocosados aqui. Abre ele e você vai encontrar um anel. O Ring of Steel Protection. Anel bastante legalzinho até. Deixa eu tô mostrando ele aqui. Ele dá 50 pontos de defesa. Extremamente útil. Mentira, não é extremamente, ele é só bastante útil. Aqui, ó. Cara, eu ia usar acessórios. Inimigos! Ô, inimigos! E aqui, meu filho? Ah, sério que eu vou ter que usar essa armadilha em mim? Aê, moleque! Sobrevivendo. Oi, fiote. Pum! Espeta a bunda. Você já morreu, velho? Você é um bosta mesmo. Até me deu. Lancer Print Great Sword. Deixa eu dar uma zoiada aqui pra ver como é que é. Deixa eu dar umas olhadas. É uma bosta essa merda, velho. Que merda, velho. Que bosta de Great Sword, velho. Eu prefiro a minha Great Sword, velho. Espera essa bosta passar. Dá um... Nossa, ela quer a Bowser, velho. Ah, ela quer a bosta. Ai. Eu vou pegar uma pá de coisinha legal lá, velho. Que sacanagem. Aqui, ó. Só ficar parado aqui. Eu não vou querer catar aquelas coisas legais. Era só um anelzinho. Deixa ele pra trás. Ah, é uma armadura de Black Sorcerer também. Só que, né, eu tenho uma armadura bem melhor do que essa bosta de de armadura de Black Sorcerer. Aqui, ó, espera lotar. Demora um pouquinho, vamos... Ah, eu não espero bosta nenhuma. Aqui, ó. Tem esse baú que é um baú, filho da mãe, velho. Ele come a gente, essa bosta. É, velho. Lembra do Lloyd Talismã? Então, né? Então, nós podemos usar ele aqui pra catar o item. Mas não é minha opção, né, velho? Eu sou vida louca, né? Então, né? Filho de uma égua! Filho de uma égua! Filho de uma égua! Filho de uma égua!
Cara, esse cara aqui luta capoeira, velho. Não é possível. Ele é muito filho da mãe. Toma na... Pusta! É, moleque. Toma isso, bunda. Aqui, ó. Vai ter uma Lightning Spear. Legalzinho até. Bem, você já deve ter notado que já abriu tudo aqui. Deixa eu esperar a outra bola passar. Né, pra me precaver aqui, né, velho? Opa! Aqui, ó, vai ter esse anel da Cobritz Amarelis, que vai aumentar horrores nos seus farms, cara. Simplesmente aumenta 200 pontos de Item Discovery. Cara, isso daí é muito útil! Aí, moleque. Que, esse elevador é o elevador mais filho de uma égua que tem nesse jogo. Aqui, ó, você já vai se punhetando ali na parede, porque senão você vai ser esmagado no teto. Você não vai querer ser esmagado, né, velho? Você vai perder metade do seu HP, só isso que você vai. Ó, só esperar. Eu acho que ele vira. Acho bosta nenhuma mais. Aqui, ó. Aqui. Deixa eu virar pra cá, né? Virou pra cá, lembra daquele filho de uma égua que tava mocosado ali na parede? Então, né? Agora a gente trollou ele, velho. Trollada! Aqui, ó, deixa eu vazar aqui. Olha o filho de uma égua ali. Olha só esse filho de uma égua! Dropa o seu escudo, vai ser melhor. Filho de uma égua, não dropou nada. Vagabundo. Aqui, ó, vai ter esse vagabundo aqui. Só libertar ele com a sua Master Key logo, né? Pra quê? Daí bate um papinho com ele. Eu nem vou perder tempo com isso, mano. Aqui, ó, vai ter uma Sophia Hero. Sophia Hero. Whatever. Cata essa Soul e seja feliz. Porque essa Soul aí, mano, adiciona bastante coisa. São 10.000 souls, mano. Bastante coisa mesmo. Agora a gente vai fazer o mesmo caminho. Corre. Tá vindo as bolas. O que eu disse? Tá vindo, velho. Não tá pra ativar agora. Vamos continuar. Ai, caraca, atropelei a bola, velho. Que merda. Continua, mano. Continua aí, que senão você vai se ferrar, velho. Vai, demônio. Aê. Deu tempo. Vamos pegar o mínimo elevador. Cuidado pra não sair correndo igual um louco aqui, tá bom, galera? Cuidado mesmo. Senão você vai sair correr igual um louco. Você vai morrer ali, velho. Ali tem um buraco. Né? Então vamos aqui, vamos... Ei, vai. Aí, mulher. Consegui de novo. Tô com uma humanidade na barra, porém eu não tô humano, né? Legal. Vamos continuar. Tem vindo uma bola atrás de mim, velho. Sem dúvida. Não, tá indo pra lá. Não sei quem foi o filho de uma égua que virou. Por que eu fiz isso, velho? Era para ir pro outro lado, vai. Agora você vai pro outro lado, né, filho de uma égua? Assim não se joga aqui no ar, né? Você não joga em nada, só naquele lugar, mas não vai atrapalhar em nada. Em qual lugar mesmo que é o que a gente tem aqui? Aqui, ó, marotagem. Aqui, ó, armadilha só. E ativar seu escudo e fica pra cá, ó. Aê. Armadilha, né? Como sempre que ensina esse Fortress. Esse mapa aqui muito chato, velho. Aqui, ó. Passa tudo de uma vez. E corre. Aê. Ali, ó, vai ter uma mulher merda também. Pera aí. Oxi. Tem algo atrás de mim. Filho de uma égua. Seu homem bosta. Vai morrer agora, filho de uma égua. Olha ali, ó. Olha a bichinha. Toma. Eu sei que tem alguém atrás de mim. Tenho certeza.
embaixo, ó, tem um anel. Mas eu não vou perder meu tempo pra ir lá. Não mesmo, não vou perder meu tempo aqui, né? O nosso objetivo agora é ir até... Aqui, ó, vai ter esse homem palhaço aqui. Ele tá parecendo um palhaço, velho. Aqueles palhação de circo, saca? Toma. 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 E morreu. Aqui, ó, vai ter 2 Darts de Titanic Shard. Extremamente útil ter esse item. Vamos continuar aqui, ó. Memorizem bem por onde eu tô indo, viu? Memorizem. Senão você pode acabar se perdendo aqui. Olha só que maravilha. Eu esqueci dessa vadia que fica ali. Eu esqueci dessa vadia. Essa vaca do demônio aí. Pera aí, eu vou tacar uma Fireball nela. Fireball. Nossa, 2 Fireball? Ó, filho da mãe, velho. Ai, ai. Tem uma raiva desses bichinhos aqui. Aqui, ó. Passa 2. Espera, passa 2. E atrás, ó, você pode pular, mas cuidado com a armadilha aqui, tá? Passa aqui bem pelo canto. Aqui, ó, você vai ter acesso da parte de cima desse mapa, né? Senis Fortress. E é aqui que a coisa começa a pegar. Aqui, ó, dessas escadas, com bastante confiança. Mate esses merdinha aqui, eles são mais fortes do que aqueles carinha lá da igreja. Ai, caraca, eu só tenho essa Flask, mano. Ainda bem que ela tá mais 3, mano. Senão eu tava ferrado. Ui, tô cheio na bunda. Tô cheio no feijoeiro. Aqui, ó, vai ter esse anel, né? Tanto legal, né? Acabou nossa Flask. Molhou, velho. Molhou mesmo. Por que molhou? E vai ter um gigantão aqui que joga bola de fogo na gente. Eles são muito filho de uma égua. Aqui, ó. Nem liga naquele item ali, não. E caia. Aê, moleque. Chegamos aqui na fogueira e é aqui que o nosso vídeo vai terminar, né? É aqui, olha que maravilha. Peraí, deixa eu usar uma humanidade, uma das minhas 4 humanidades que tá acabando, velho. Já tira. Da Reverse Reline, né? Que a gente já tava, mano. Para aí nós, né? Morremos. Ai, eu tenho raiva desse mapa, velho. Eu tenho muita raiva. Eu tenho uma puta de uma raiva desse mapa, velho. Que eu vou dar caindo também, né? E aproveitar, né? Que aproveitar o quê, filho? Velho, eu tenho um mosquito ali que tá enchendo o saco. Pera aí, eu vou lá exterminar ele, velho. Na base do chinelo. Não importa que é uma TV. Vai ser na base do chinelo mesmo. Pera aí, pera. Esse filho de uma égua. Olha o meu chinelo, velho. Vai massacrar o bichinho. Ah, que da égua. Sai daí, vai agora, vai. Sai daí. Bom mesmo, bicho burro. Ê, filho da mãe. Atrapalhando aí a visão dos outros, tá tirando. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, né? Se gostou, né? Deixa seu like e adiciona o favorito pra ajudar na divulgação do canal. Certeza que vocês vão dar like aí, mas enfim. Espero que eu tenha ajudado aqui. Espero que eu tenha ajudado muito vocês, né? Por causa que, né? Entrar aqui é meio difícil entrar sem ver um detonado, né, velho? Eu, por exemplo, da primeira vez que eu vim aqui, eu não entrei sem assistir uma bosta de um detonado, velho. Eu não entrei aqui mesmo. Ainda bem que existe os carinha aí que fazia detonado, né? E pá. Espero que isso tenha sido bem objetivo aí. Espero que eu tenha tirado aí algumas dúvidas de como entrar aqui, onde tem uma fogueirinha, onde é que tem uma fogueirinha aqui, né? Porque muita gente apanha pra cacete nesse mapa. Pelo fato de não achar a fogueira. A fogueira tá aqui, ó. A fogueira tá aqui. Maravilha, né? Espero que eu tenha ajudado vocês. E muito obrigado por ter assistido. Falou!